Ecos Turbo. A mais potente plataforma combinada de terapias. O que gera forte agora ficou turbo. Indicações: gordura localizada, celulite, melhora a firmeza da pele, eletroporação, drenagem linfática, pré e pós-operatório, tonificação muscular, ionização de ativos. Visite o site do equipamento www.ibramed.com.br/ecosturbo. Começa agora mais um programa Estética na TV e você já pôde reparar que não estamos no nosso estúdio, que de vez em quando a gente sai para gravar em lugares especiais. E hoje nós estamos na sede da Ibramed em Amparo, que inclusive você agora vai acompanhar algumas imagens da maior empresa de eletroterapia do Brasil e uma das maiores do mundo, que com certeza você tem algum equipamento aí na sua clínica, ou se não, todos, eu não duvido nada, porque tem clínica, tem todos os equipamentos só da Ibramed, e se não tem, com certeza é um sonho de consumo. E nós vamos falar hoje sobre uma tecnologia exclusiva da Ibramed, que a nossa entrevistada vai falar muito sobre ela, que eu não vou falar qual a tecnologia, porque eu vou deixar ela contar sobre o que vamos falar hoje. Ela é a Aline Canissais, está aqui do meu lado, uma grande estrela da empresa, uma profissional muito gabaritada, dá treinamento há muitos anos, e seja muito bem-vinda, Aline, ao programa Estética na TV. Obrigada, Cris, é sempre um prazer te reencontrar, porque além de meu amigo pessoal, eu super te admiro profissionalmente. Obrigado também. A gente acompanha aí sempre os programas, né? Estamos dá aí tempo? Inseridos. Oi? Dá tempo de acompanhar? Tem que dar. E se não dá tempo na hora, a gente vê depois. Tá certo. Né? Com certeza. Sempre programas assim, muito interessantes, com temas super relevantes da área. Então é um super prazer estar aqui, te reencontrar, falar com o seu público, que é um público diferenciado, que busca realmente conhecimento. E sobre o que vamos falar hoje, Aline? O pessoal quer saber. Então, na verdade, a gente pensou muitas coisas para trazer de informações, e uma tecnologia que acaba gerando bastante dúvidas ainda a respeito da eletroterapia, só que um desses caminhos aí da eletroterapia, que é a corrente excitomotora, a corrente ALCE. Principalmente para quem tem dúvidas aí de quais os diferenciais em relação às outras correntes elétricas terapêuticas. Então a gente vai trazer aí informações bem importantes, tanto relacionadas às especificidades da corrente, quanto à prática clínica, né? Agora, eu falei certo, é uma corrente exclusiva da Ibramed? A Ibramed que trouxe, conta um pouquinho dessa história pra gente. Isso, Cris. A Ibramed é a única que pode produzir essa corrente em todo o mundo, né? Uma exclusividade. Ah, é no mundo? Não é no Brasil? Não, é no mundo. Então a corrente ALCE, ou também conhecida como corrente australiana, ela só pode ser produzida pela Ibramed, uma corrente patenteada. Patenteada pela Ibramed. Sim, sim. E da onde? Ela é australiana mesmo? Isso. Na verdade, é uma corrente que foi concebida, né? A gente pode dizer assim, porque foi muito trabalhada durante aí mais de 10 anos pelo professor PhD Alex Ward, que é um professor da Universidade de La Trobe em Melbourne, na Austrália. E ele é um estudioso, um pesquisador. Depois até gostaria que você passasse para o pessoal um pouquinho do currículo, da formação do Alex. E ele que concebeu essa corrente e todo o interesse envolvido aí na evolução da eletroterapia por parte da Ibramed, que hoje é uma das poucas empresas que ainda investem na reabilitação física, né, em equipamentos para reabilitação física, porque a gente ouve muito em estética, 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 mas a reabilitação física acabou ficando às vezes um pouquinho de lado. E que é muito importante também. Que é muito importante. E como é uma corrente que atende as duas áreas, tanto então, físico como estética, quanto atende estética, perfeito. A gente até vai discutir sobre isso. Mas esse interesse de buscar novas tecnologias, novos conhecimentos, colocou a Ibramed em contato com esse pesquisador. Então, acompanhando tudo que ele estava produzindo de literatura científica, parecia já que ele queria mostrar para o mercado e para os profissionais uma nova possibilidade de corrente. Foi aí que entraram em contato diretamente com o professor,
foram até a Austrália, né? O diretor da empresa foi até a Austrália, entrou em contato então com o Alex e a partir daí começou uma parceria super bacana e aí a Corrente Alce nasceu. O currículo do Alex é muito grande, então vou chama assistente. Vamos chamar assistente que ela vai falar o currículo e a gente volta na sequência. Alex Ward, mestre PhD, é professor associado da Universidade de La Trobe, em Melbourne, Austrália. Recebeu o grau de bacharel em Ciências em Física na Universidade de Sydney e o grau de mestre em Biofísica na Universidade Macquarie, antes de começar a lecionar na área de Ciências da Saúde na Universidade de Sydney. Após vários anos ministrando aulas de Ciências da Saúde, iniciou sua pesquisa sobre agentes eletrofísicos utilizados em fisioterapia. Dr. Ward concluiu seu doutorado na Universidade La Trobe, onde leciona e desenvolve pesquisas. Publicou mais de 30 manuscritos revisados por pares na área de agentes eletrofísicos, além de vários livros. Sua pesquisa inclui o uso de formas de ondas eletroterapêuticas, fisiologias do nervo e do músculo e os efeitos da estimulação elétrica no sistema nervoso central. É membro do conselho editorial do periódico internacional Arquivos da Medicina Física e Reabilitação e atua regularmente como revisor para as publicações Fisioterapia, Teoria e Prática da Fisioterapia e Fisioterapia. É também membro fundador da Sociedade Internacional de Agentes Eletrofísicos em Fisioterapia, ICEPA. Foi recentemente reconhecido pelo Congresso Mundial de Fisioterapia. Dr. Ward reside com sua família em Melbourne, Austrália, e fornece consultoria de rotina a fisioterapeutas, tanto localmente como internacionalmente. Nossa, que currículo, hein, Aline? Tá parecendo o seu. Ah, meu Deus, quem dera. Tá quase igual, Aline, tá? Quem dera! É isso aí. Agora, falando de Corrente Alce, quando eu comecei na estética, nós nos conhecemos há muitos anos, sim, né? 9 ou 10 anos. Contar. Não era não contar? Não. Vamos descobrir a nossa idade. Mais ou menos isso aí. Eu não tenho problema com idade. Agora, mulher, né? É um problema sério. Mas a Aline é uma garota ainda. A gente ouvia muito falar em corrente russa. Isso. Né? Aí depois veio, né? Inclusive, o Ecos, ele tinha corrente russa, ou eu estou enganado? Na verdade, antigamente, o Ecos, ele já entrou com a corrente Alce. Ele já entrou em 2008. Com a corrente desde o primeiro Ecos. Isso. Tá. Eu lembro que tinha essa inovação da corrente Alce, que era um chamariz para o Ecos, né? Com certeza. Um dos equipamentos. Qual é a diferença, né? Tá. Da corrente russa, da Alce, se dá para usar as duas em conjunta, ou se uma já é muito melhor que a outra, então não precisa. Legal, Cris. Na verdade, foi bem bacana você perguntar, porque essa é a pergunta-chave que todo mundo faz. Qual que é a diferença, afinal de contas, qual que é o diferencial, o grande diferencial da corrente Alce? Bom, comparando russa, alce e interferencial, que é uma corrente que a gente usa muito na reabilitação, todas elas são correntes que a gente classifica como correntes excitomotoras. Elas fazem parte de um mundo, né, de recursos que a gente chama de eletroterapia. Então, é um dos recursos muito utilizados aí no atendimento, tanto clínico, reabilitação, quanto clínico estético. Todas essas três correntes, alce, russa e interferencial, são correntes de mediana frequência. Para a gente entender melhor tudo isso, é importante a gente entender que as correntes excitomotoras, ou seja, aquelas correntes que produzem e promovem contração muscular, e são correntes, assim como outras também, que, por exemplo, na estética a gente usa muito para rejuvenescimento, como microcorrentes, tem uma série para analgesia e tudo mais, todas as correntes eletroterapêuticas são classificadas de acordo com a sua frequência, né? E quando a gente fala em frequência, a gente está falando em número de pulsos por uma determinada unidade de tempo, que é o segundo. Então, essa unidade de medida é hertz. Então, toda vez que a gente fala, a russa ela tem 2.500 hertz, significa que ela tem 2.500 pulsos por segundo. A alce, ela tem duas possibilidades, 1.000 e 4.000 hertz. Interferencial, 2.000, 4.000, 8.000 hertz, enfim. É 1.000 ou 4.000? Ou 4.000, tá, né? Bom, mas o que acontece? Elas são classificadas de acordo com a sua frequência. E existem as correntes de baixa frequência, né, que são aquelas que têm até 1.000 Hz, como, por exemplo, a gente usa muito na reabilitação, TENS, FES, por exemplo. De 1.000 até 10.000 Hz são correntes de mediana frequência, tá?
onde se inserem aí, russa, alça e interferencial. Então, a gente está falando de correntes que são classificadas em média frequência. Isso é muito interessante porque elas trabalham níveis musculares mais profundos, né? Então, é possível a gente trabalhar pacientes aí em processo de reabilitação, quanto pacientes saudáveis, com respostas excelentes, uma vez que recrutam muitas unidades motoras, geram um estímulo de contração muscular. Além de, quando a gente muda parâmetros, trabalhamos também analgesia, drenagem linfática, eletrolipólise, que aí se adequa e se encaixa completamente no atendimento estético. Bom, todas elas estão nessa faixa de média frequência. Mas, a partir de alguns estudos que o Alex fez, ele começou a se perguntar quais eram os melhores parâmetros para um fortalecimento muscular, os melhores parâmetros para uma estimulação sensorial mais interessante, mais agradável para o paciente, que geraria efeitos terapêuticos melhores. No caso do fortalecimento muscular, que recruta mais unidades motoras, que gera um maior torque, ou seja, um maior poder de contração muscular, e no caso da analgesia, drenagem linfática e eletrolipólise, uma melhor estimulação sensorial. Então, desde 2004, ele fez uma série de estudos e ensaios clínicos, onde ele comparou inúmeras frequências, desde correntes com frequências baixas, medianas e altas, e com bursts, que é a forma com que a corrente é entregue para o tecido, né, que são pacotinhos de corrente, a gente chama trens de pulso. Então, a corrente ela tem uma frequência portadora, e essa frequência portadora ela é recortada em pacotinhos, que são os bursts, os trens de pulso. E ele mediu quais eram as melhores frequências, né? Nos trabalhos ele identificou, e quais eram os tamanhos desses pacotinhos, desses trens de pulso, melhores para determinada indicação. E aí foi quando chegou, e aí chegou realmente de uma maneira bem, bem forte os parâmetros que hoje determinam o que nós chamamos de corrente alce. Então, ele verificou através de todos esses estudos que a frequência para fortalecimento muscular, frequência de 1000 Hz com burst pequenininho de 2 milissegundos, para fortalecimento muscular são os melhores parâmetros, que produz maior torque, ou seja, maior poder de contração muscular com menos fadiga. Comparado à corrente russa, aí que a gente entra na grande diferença, a russa ela já tem 2.500 Hz e os bursts são mais longos, são de 10 milissegundos e a alça é de 2 milissegundos, o que faz com que a fisiologia da contração muscular seja mais respeitada. E para estímulo sensorial, ele chegou à conclusão que a corrente com frequência de 4.000 Hz e bursts de 4 milissegundos são os melhores, que produzem melhor estímulo, mais confortável estímulo sensorial. Então, ele comparou todos os tipos de frequência, todos os tamanhos de burst para chegar nessas duas configurações de corrente. Corrente específica para fortalecimento, com menor fadiga, mais conforto e maior produção de torque muscular, e para estimulação sensorial, que inclui analgesia, drenagem linfática, eletrolipólise, os melhores parâmetros para produzir mais conforto. Então, a gente pode dizer que a corrente alce é melhor que a corrente russa? Hoje, a gente consegue dizer que a corrente alce ela é a evolução da eletroterapia em relação às outras correntes. Ela é a evolução. Isso, porque realmente a corrente russa é uma corrente, claro, a gente usou e até hoje usa bastante a corrente, mas é uma corrente da década de 70, né? Uhum. E como tudo, todas as tecnologias, a gente percebe grande evolução, né? Mesmo as mais recentes, como por exemplo a criolipólise, antes a gente só conhecia a convencional. Hoje já existe a criolipólise em suas outras modalidades, de contraste, de preparo, reperfusão. As correntes também sofrem evolução, porque mais estudos são feitos, né? Clinicamente elas são mais estudadas também. E aí chega a melhoria das correntes, que é o caso da corrente alce, com certeza substitui muito bem a corrente russa. Tá, agora uma pergunta que todo leigo deve fazer ou confundir. Tá. Quando você diz que uma corrente média tem 1000 ou pode ter 10.000, a de 10.000 quer dizer que ela é melhor do que a de 1000? Não, depende do objetivo. Porque não tem essa confusão, fala, não, eu quero uma corrente de 10.000 porque ela é mais forte. Tem, às vezes, o pessoal confunde. Qual é a diferença? Um pouquinho. Porque a gente fala que a eletroterapia é o calcanhar de Aquiles do profissional da área, né? Ah, é? Seja da estética ou da reabilitação.
Pode perguntar para todos os alunos onde eles acabam tendo mais dificuldade na eletrotermofototerapia, porque envolve muita física, né? Uhum. E às vezes o professor se aprofunda bastante, às vezes acaba criando certa confusão. E quem é da área da saúde às vezes tem dificuldade nisso. Então, realmente, perguntas como essa acabam acontecendo. A frequência ela está relacionada à profundidade de ação, principalmente. Tá? Então, dependendo do nosso objetivo terapêutico, a gente usa uma corrente de frequência mais alta, outra mais baixa, mas ainda assim não pode ser considerada mais forte ou mais fraca. Profundidade de ação, objetivo, que tipo de estímulo você quer gerar, um estímulo mais sensorial ou um estímulo motor, né? Porque todos nós temos três limiares. Primeiro, o limiar sensorial, que é aquele que quando a gente começa a aumentar a intensidade da corrente, a hora que a gente sente o estímulo, atingiu o limiar sensorial. Se eu continuar aumentando e gerar contração, atingiu o limiar motor. Se eu continuar aumentando a intensidade da corrente e doer, eu atinjo o limiar nociceptivo. Então, depende do que eu quero trabalhar, né? Mas o que é muito bacana é que hoje, com os inúmeros estudos que a gente tem na literatura, é possível a gente falar, olha, para fortalecimento muscular, como o Alex comparou, em relação à frequência baixa, mediana e alta frequência, o que a gente tem de melhor resposta para o paciente para gerar contração é a corrente de 1000 Hz, com burst de 2 milissegundos, com um pacotinho de corrente de 2 milissegundos. É uma das opções da Alce, que tem de 1000 e 4000. Isso que é muito bacana, porque antes com a russa, a gente trabalhava a mesma frequência para tudo, para analgesia, para eletrolipólise, para drenagem, para fortalecimento. E ele viu que não é bem assim que as coisas funcionam, né? Ele viu que para fortalecimento, esses parâmetros você tem uma melhor resposta. Para uma drenagem, uma analgesia, uma eletrolipólise, outros parâmetros atendem melhor. Então ela acaba se adequando aos diversos objetivos terapêuticos que a gente tem. Tá. Agora você falou de baixa frequência, falou de média. Alta frequência, o que nós temos de alta frequência? Alta frequência é... acima de 10 mil, não é isso? Em relação à corrente, a gente, em uso, a gente não tem. Não tem? Hoje não. Hoje a gente trabalha baixa e média frequência, tá. Em relação à corrente excitomotora, né? Corrente excitomotora. Hoje a gente já não trabalha. Tá, agora burst. Vamos explicar um pouquinho melhor. Show. O que é o tal do burst, tá. Que eu ainda não entendi. Legal, vamos lá. Então, assim, as correntes é um pouquinho complexo, a gente vai explicar assim de uma maneira mais didática, né? Mais simples. As correntes, então, elas têm uma frequência, né? São tantos pulsos lá por segundo. Então, a corrente são muito, né? Inclusive. Imagina, 1000, 4000 pulsos por segundo, né? Então, ela é muito rapidinha. Dentro de um segundo tem que caber todos esses pulsos. Só que se a gente jogar desse jeito lá no tecido muscular, é tão rápido o estímulo que o tecido não consegue responder. O nosso tecido, ele lê baixa frequência. Então, o que a gente faz? A gente pega uma corrente de mediana frequência, né, com uma frequência assim mais alta, usa essa frequência para diminuir a resistência que a pele oferece à passagem da corrente, que a gente chama de resistência capacitiva, porque tudo que a gente vai tentar entrar na pele, a pele começa a resistir. Né? Ela é uma barreira, é essa, é a função, né? É uma barreira, faz parte inclusive do sistema imunológico. Uhum. Então, quando a gente usa essa frequência mais alta, por quê? Quanto maior a frequência, menor a resistência da pele. Legal, a gente entrou. Só que quando entra lá no tecido, a gente tem que recortar esse pacotinho de corrente em vários pacotinhos. Esse pacote maior, né? Em vários pacotinhos, que é em baixa frequência, que aí o nosso tecido consegue ler. E ele consegue entender um estímulo para isso, um estímulo para aquilo. Ele consegue entender, interpretar e responder frente a esse estímulo. Então, vamos entender o seguinte. Frequência de portadora, por exemplo, da Alce, 1000 Hz. Aí ela é recortada em pacotinhos, né, de 2 milissegundos. Né? O burst dela é de 2 milissegundos. Então, 2 milissegundos ciclo ativo e um tempo inativo. Depois vem 2 milissegundos ativo e um tempo inativo. Aí, o que acontece? Esses 2 milissegundos, em comparação com a russa, que tem 10 milissegundos, a gente fala que ela respeita a fisiologia da contração muscular. Por quê? Porque 2 milissegundos é suficiente para dar um estímulo de despolarização da célula muscular. Então, toda vez que a gente tem um estímulo de contração, a célula muscular despolariza, aí contrai.
Aí ela tem que repolarizar, voltar à sua normalidade para depois despolarizar de novo e gerar a contração. Quando a gente joga o estímulo elétrico, nós temos a despolarização da célula. Da russa ficava 10 milissegundos esse estímulo elétrico, que já era mais do que suficiente para despolarizar essa célula. Então a célula já ficava lá despolarizadinha, aguardando. Quando chegava o tempo de intervalo entre os bursts, era o momento da célula repolarizar. Quando ela ia repolarizar, quando ela estava terminando de repolarizar, vinha de novo um estímulo elétrico, aí ela despolarizava. Aí ela estava começando a repolarizar, vinha de novo o estímulo elétrico, ela despolarizava. Isso gerava uma fadiga muscular muito rápida, precoce. Então você não conseguia recrutar todas as unidades motoras, gerar um torque máximo de contração muscular. Com a ALCE, isso que é o grande diferencial, o tempo do burst ele é pequeno, ele é só de 2 milissegundos, suficiente para gerar despolarização da célula e um tempo de intervalo entre os bursts maior, que é o tempo suficiente para a célula repolarizar inteira, para só depois vir um novo estímulo e ela despolarizar. Aí ela consegue repolarizar inteira. Então, por isso que a gente fala, respeita a fisiologia da contração muscular. Com isso, a gente tem maior conforto durante a aplicação, menor fadiga e com esses dois fatores, a gente consegue uma maior produção de força, de torque muscular e, ao mesmo tempo, o paciente se sente muito mais confortável. Se sentindo mais confortável, uma corrente bem agradável, você consegue aumentar mais a intensidade. Você, como profissional, vai lá, consegue aumentar mais a intensidade. Aumentando mais a intensidade, recruta mais unidades motoras, que gera uma força maior ainda. Então, é um ciclo, né, de características, assim, hoje, simples. Mas, claro, no desenvolvimento dessa corrente não é simples. Mas hoje a gente fala, não, uma corrente de 1000 Hz com burst de 2 milissegundos é suficiente, então, para gerar uma boa produção de contração muscular com muito mais conforto e resultados muito mais rápidos do que a gente tinha com as outras correntes. Por isso que é evolução. Por isso que é evolução. É evolução. E o Alex estudou, chegou a todos esses resultados. Agora, a gente vai fazer, eu vou fazer uma pergunta para você, mas só depois do intervalo. Okay. Que a gente vai para o intervalo agora. Vamos lá. Eu quero saber quais são os tratamentos que podem ser feitos com a corrente ALCE. Mas calma aí, porque agora tem agenda de cursos do programa Estética na TV e na sequência, o intervalo, a gente volta já. Agenda de cursos do programa Estética na TV. Curso de terapia linfática facial manual Godoy, de 16 do 11 a 18 do 11, lá em Londrina, no Paraná. Para se inscrever é muito fácil, você vai ligar no 43 30 25 70 70 ou no 43 99 991 4613. Curso de camuflagem de estrias, em São Paulo, no dia 21 e 22 de outubro, Curitiba, 4 e 5 de novembro, e São Paulo de novo no dia 25 e 26 de novembro, você não pode perder. Informações no 44 99 876 7013. Em novembro é a vez de Recife receber o curso Como Atrair Clientes na Estética sob a organização de Everton Lopes. Para informações, o telefone é 11 97 085 3684 ou 81 3204 6078. E para fechar o ano com chave de ouro, no dia 10 de dezembro estarei em Vitória. Para você ter informações, também é muito simples. Ligue no 27 99 732 3233. Para anunciar, acesse agendadecursos.esteticanatv.com.br. Você está procurando um espaço em São Paulo com toda a infraestrutura necessária para ministrar os seus cursos de estética? Agora você encontrou a solução. Vem comigo, é a Solução Estética. Com uma localização privilegiada no bairro da Barra Funda, próximo da estação de metrô Marechal Deodoro, sua empresa encontra na Solução Estética um centro de treinamento totalmente equipado, ideal para cursos, workshops, simpósios, palestras, reuniões corporativas, apresentação de novos produtos para seus distribuidores e vendedores, ou até treinamento pós-venda de seus equipamentos. Aqui você tem disponível para sua empresa 3 salas, sendo um auditório com capacidade para até 50 pessoas.
de 16 anos de sucesso. E não é à toa que a Shop Fiz está cada vez mais próximo de você. Agora, com uma loja física aqui em Moema, na Avenida Pavão 842. Você vai encontrar inúmeras vantagens, como poder manusear todos os produtos e tirar dúvidas com o nosso fisioterapeuta de plantão. Venha conhecer de segunda a sexta-feira, das 9 às 18 horas, ou no sábado, das 9 às 13 horas. Se preferir, claro, telefone e agende um horário com esse número que aparece na sua tela ou acesse o site www.shopfisio.com.br. Voltamos com a segunda parte do programa Estética na TV, aqui com a Aline Canestais, minha amiga e super competente. Já viu a aula que ela deu aí no primeiro bloco? Acompanhe o segundo, que ó, com certeza vai vir mais coisa boa e tenho perguntas boas para te fazer. Legal. Você lembra qual pergunta eu te fiz no intervalo? Sim. Quais os tratamentos que podem ser realizados? É só contração muscular? Não. Fortalecimento isso muscular, que é não. Muito legal das correntes. E muita gente deixou de usar a corrente elétrica terapêutica por conta de novas tecnologias. Quem não tem corrente terapêutica na clínica está perdendo, tá? Primeiro porque as indicações são diversas, então com o mesmo equipamento, mudando os parâmetros, mudando técnica de aplicação, é possível trabalhar diversas indicações, diversos objetivos terapêuticos, e aí a gente ganha muito no tratamento, né? Uma vez que a gente fala que tratamento estético realmente que dê certo é aquele que associa vários recursos. Que nem a gente está falando aqui numa abordagem da eletroterapia, mas não pode esquecer aí dos recursos manuais, dos dermocosméticos, do home care, da atividade física, né, da alimentação do paciente. Então, um dos recursos, uma das coisas que a gente seleciona aí no tratamento. Voltando então, para que é indicado? Além do fortalecimento muscular, como o próprio nome diz, né, correntes excitomotoras, a gente consegue um excelente ganho em relação a só realizar atividade física. E aí a gente já vai puxar um gancho bem interessante, que muita gente está acostumado a... O paciente deita na maca, coloca lá um monte de eletrodo em cima do paciente, ele fica lá lendo uma revista e a corrente fazendo trabalho, né? A ginástica passiva, a estimulação passiva que a gente fala. Isso é bem legal na primeira sessão, para o paciente se acomodar, se acostumar com o estímulo, entender o que é uma contração muscular promovida por uma corrente elétrica. Só que para a gente realmente garantir resultados, a associação com exercício ativo é imprescindível. Tem que fazer exercício junto com... Junto com a corrente. É, já tenho visto bastante sobre isso. Perfeito. Mas assim, é o profissional de estética, ele pode recomendar esse exercício? É, tem a questão do escopo profissional, né? Que aí cada profissional tem que verificar o seu escopo. Mas essa possibilidade, ela existe e ela é muito simples, né? Na verdade. Então, claro, precisa todo um conhecimento de base relacionado à anatomia muscular e a função muscular, né? Então a gente fala aí de cinesiologia. Então eu preciso saber para que serve aquele músculo, onde ele se insere, onde ele se origina e o que movimento ele promove. Se eu quero trabalhar com contração muscular, eu tenho que ter no mínimo esse conhecimento, né? E a partir daí o conhecimento também relacionado à cinesioterapia para conseguir indicar ou não uma associação com exercício ativo, que é o que realmente dá certo na prática clínica. Só exercício passivo, gente, legal, primeira sessão, e depois disso, não mais. A gente costuma dar um exemplo, Cris, que é a questão da academia. Aí, para os nossos pacientes, a gente fala isso, é muito fácil de entender. Quando a gente começa a academia, somos sedentários, porque aqui a gente não é, né, Cris? Não. Jamais. Não, eu não sou. Isso mesmo. Agora, você então, tem tempo? É, né, tá meio difícil. Faço o que eu digo, não faço o que não eu faço? Não que não seja, né, é o tempo não, viajando, não é, desculpa. Ó, Peru, Colômbia, Chile, e aí o Brasil inteiro. É verdade. Mas não, eu vou dar é uma simples dica, tem Smart Fit. Smart Fit é academia do Brasil inteiro. Então, pronto. Não tem desculpa, academia tem de hotel. Desculpa. A gente dá um jeito. Nem que seja no próprio não quarto. Desculpa, não tem. Mais, pra ninguém. Não, eu tô me esforçando. E tem também o Gympass. Já ouviu falar no Gympass? Não. Academia onde você vai, tem academias lá que você paga uma diária. E que bacana. Olha, fazendo um merchan aqui, ó. Não, Gympass. Tô vendo, ó. Coloca aí, ó, Gympass, Smart Fit. Tô vendo. Vamos acabar com as desculpas para não fazer atividade física. E não tem mesmo, não tem não mesmo. Tem, a gente dá jeito, né? Se a gente arranja tempo pra comer, por que não fazer atividade física, é verdade. Não é verdade? Então,
Isso que é importante, associação com atividade física, porque quando a gente é sedentário e a gente começa a fazer, praticar uma atividade, por exemplo, uma musculação, enfim, a gente nunca vai começar com o maior resistência, o maior peso possível, a gente não vai já começar a fazer todos os dias da semana, tem toda uma evolução, Sim. né? Então a gente começa lá com uma determinada repetição, uma determinada carga, um determinado tipo de exercício para recrutar aquela musculatura. E aí o nosso instrutor vai fazer o quê? Vai mudando esses exercícios ao longo do tempo, vai aumentando resistência, mudando o tipo de atividade, aumentando o tempo de contração e assim por diante. É a mesma coisa para a gente trabalhar com corrente excitomotora na clínica de estética, porque o nosso organismo, gente, ele se acostuma, ele se acomoda com os estímulos. Isso que é importante o profissional entender. Então, se ele colocar o paciente deitado na maca, 10 sessões com os mesmos parâmetros, só o paciente sem fazer nada, né, só recebendo a corrente, ele começa até a ganhar um pouco de resultado, mas depois estabiliza. É igual a pessoa que quer emagrecer. Né? Você nunca precisou disso. Imagina, mas né? Eu, como já sou expert, quando você emagrece, você chega uma hora que você não consegue emagrecer mais. É. Você faz até mais, come menos. Tem que mudar o estímulo. Tem que mudar o estímulo. Aí que tá. É o grande segredo pro tratamento estético de um modo geral. A gente se acomoda, se acostuma muito com o estímulo. E por conta disso, a gente tem que ir mudando as atividades, o tipo de contração, aumentando o tempo de contração em relação ao tempo de relaxamento. Então, a evolução é o que garante resultados rápidos e duradouros, né? Então, se a gente comparar só atividade física e atividade física mais contração muscular promovida por uma corrente elétrica, o ganho é muito maior. É tão grande esse ganho que a gente observa aí na televisão, enfim, ou quem trabalha na área, os atletas. Quando eles estão passando pelo processo, né, de ganho muscular, voltando, se recuperando de uma lesão, muito difícil que você veja ele fazer só exercício. Geralmente tem uma corrente elétrica junto e ele está, por exemplo, fazendo lá um leg press e ao mesmo tempo a corrente elétrica ali estimulando, recrutando mais unidades motoras. E mais, que é muito legal que entra ainda aí nos tratamentos. A corrente elétrica, através de um parâmetro chamado frequência de recorte, a gente consegue selecionar qual a fibra muscular que a gente quer trabalhar. Então, por exemplo, um corredor de 100 metros, né? Ele precisa de explosão, uma contração rápida, né? Porque ele precisa correr o mais rápido possível. Então, ele precisa trabalhar muito essas fibras de explosão, que são as fibras brancas. Com uma frequência de 80 a 100 Hz, mais ou menos, a gente consegue recrutar essas fibras. E junto com o exercício específico para esse tipo de fibra muscular, a gente tem um ganho muito maior do que se ele fizer só atividade física. Já o triatleta, que tem que correr, pedalar e nadar, ele tem que trabalhar mais fibras de contração lenta, mas que são fibras resistentes à fadiga, porque ele tem que aguentar todas essas atividades. É uma longa duração, né? Ele tem um pouquinho só de cada, né? Então, só 200 quilômetros. Só, assim, bem tranquilo, né? Nada que 10 minutos não resolva, né? Só que não. E aí, o que acontece? A gente consegue, com frequências mais baixas, de 20 a 30 Hz, recrutar essa musculatura, essa fibra muscular. Ou assim, se eu quero trabalhar fibras intermediárias. Então, essa é uma possibilidade que só a corrente excitomotora nos dá, de eu recrutar a fibra que eu quero trabalhar com aquele paciente. Entendeu? Então, isso é muito legal. Então, primeira indicação é essa. Fortalecimento muscular, tonificação muscular aí quando que a gente pensa estética. Que é o mais usado, né? Que é o mais usado. É o carro-chefe. Carro-chefe, perfeito. Depois disso, nós temos também a analgesia, que é a melhora da dor, né? Através do estímulo elétrico no tecido, que assim como o estímulo mecânico, ele sobe por vias mais rápidas do que a via da dor. E aí ele tem aí a diminuição, o tamponamento da dor, né? A gente chama de teoria das comportas. Porque imagina, a gente tá andando, aí a gente bate em algum lugar. Qual que é a primeira coisa que a gente faz? Primeira reação. Grita. Quase. Ai. Antes de gritar, a gente esfrega, né? Esse estímulo mecânico que a gente faz no tecido
é justamente um recurso do nosso organismo para diminuir a dor. Na verdade, xinga, né? Também. Primeiro. Eu acho que ao mesmo tempo você esfrega e xinga. Eu não vou falar o palavrão que eu falo aqui quando não, eu bato, porque... Não, bate o dedinho na quina da cama. O pessoal pode dar dislike. Não, por favor, né? Mas tem que dar like, hein? Continua dando like. O programa comentando, deixa seus comentários aqui também. Isso ajuda o canal a crescer. Com certeza, importantíssimo. Pessoas, as críticas, né? Verdade, né? Críticas e sugestões. E a outra coisa que ajuda também é sua beleza, né? Aí, meu Deus. Aumenta a audiência. Não vale, de amigo não vale. Não vale? Então tá vale bom. Sim, tô brincando. Então, questão da analgesia. Então, a corrente elétrica, ela promove a analgesia. Isso é muito legal. Na reabilitação, a gente usa muito para pacientes agudos, pacientes crônicos, até com indicação para uso em home care desses pacientes, atleta, né? Atleta também? Com dor super, muscular? Muito mesmo, né? Tanto melhor que existem... Dorflex? Eu ia falar exatamente isso agora. Não vou, né, falar marca, nada disso, mas existem muitos trabalhos na literatura que mostram a diminuição da ingesta de analgésicos orais depois que a pessoa começou a fazer uso de correntes excitomotoras. Então, você diminui bastante essa ingesta pelo uso da corrente, que ela não cai na corrente sanguínea, nada disso. Não tem efeitos adversos. Tem pessoa que adora tomar remédio. Ela não pode comprar um equipamento e usar em casa, não, né? Isso não, é proibido. Tem que ser muito bem indicado, pelo profissional tem que orientar. E muito mais que isso, você tem que ter o diagnóstico prévio, porque assim, se você simplesmente diminuir a dor sem saber a causa, você pode estar tamponando algo mais importante, que vai descobrir lá na frente. Então, sempre o profissional vai avaliar e verificar se é o melhor recurso para o uso, né? Tá. Mas a gente fala de dores crônicas, pacientes lesionados na desportiva, atletas e tudo mais, a gente usa muito sim. No caso da estética, a analgesia ela é utilizada para pós-operatório, né, Cris? A gente sabe que pós-operatório dói, é extremamente desconfortável, né? Claro que para uns pacientes mais, outros menos, mas existe um desconforto envolvido. Então, a gente usa muito a corrente excitomotora para diminuir esse desconforto do paciente e a gente conseguir fazer outros recursos, como, por exemplo, uma drenagem, uso aí de outras tecnologias que vão aí contribuir para o reparo e regeneração tecidual. Então, fortalecimento muscular, tonificação, analgesia, drenagem linfática é uma outra indicação, até para a gente usar aí associado com a drenagem linfática manual, que a gente sabe que nada substitui, né, as mãos. Mas é muito legal porque a corrente, quando a gente muda parâmetros e muda a técnica de aplicação, é possível a gente realizar e estimular a drenagem de duas formas. Uma, através da contração da musculatura lisa que fica em volta do linfangion, que é o vaso linfático. Então, quando contrai... Esse nome eu nunca ouvi falar. Linfangion. É o vaso linfático. Eu aprendo um aprendizado. Nova, né? Então, linfangion. Isso. Que é o vaso linfático. Então, a gente tem músculo, né? Músculo liso em volta do vaso. Quando a gente estimula a contração desse músculo liso, a gente dinamiza a circulação linfática. Então, acontece de uma maneira muito mais dinâmica. Então, a reabsorção de líquido para o interior do vaso é maior. E de uma outra forma também, a corrente, pela contração muscular, já aumenta também o retorno venoso. Porque o sangue, né, a grande circulação, o sangue oxigenado, ele vai através das artérias para irrigar os tecidos, né? Então ele leva oxigênio, nutrientes para os tecidos e depois ele tem que voltar, né, para passar pelo processo de filtragem, reoxigenação e tudo mais. E esse retorno a gente chama de retorno venoso, que é através das vênulas, das veias, né? E esse retorno ele é dificultado pela gravidade. Por isso que a gente fala assim, o médico costuma orientar bastante, o cardiologista caminha, é importante para a circulação. Por quê? Porque quando a gente está caminhando, a contração da panturrilha, né, das pernas, vai estimular esse bombeamento, o retorno venoso. Então, a contração impulsiona o sangue de volta para cima. E com isso, a gente consegue, então, melhorar também a circulação. A corrente elétrica, então, ela auxilia a drenagem linfática e a drenagem vascular. É só a gente posicionar os eletrodos de distal para proximal, né? E ele vai promovendo, então, esse bombeamento. E uma outra indicação, Cris, muito legal... É a eletrolipólise. Na verdade, a técnica a gente chama de eletrolipólise, mas a indicação é para tratamento de gordura localizada, um outro tratamento que a gente pode fazer. O uso da corrente para estimular o sistema nervoso autônomo simpático a liberar adrenalina, noradrenalina, que vai lá perto do adipócito e vai estimular a hidrólise, a quebra do triglicerídeo, que é o que fica armazenado
dentro do adipócito, a gordura que fica armazenada dentro do adipócito, e o adipócito que estava cheio, hipertrofiado de gordura, ele vai murchar, ele vai diminuir. E esse é o processo de lipólise. E a gente pode desencadear esse processo através da corrente elétrica também. Agora, usando os dois em conjunto, é eletrolipólise e corrente alce, é isso? Na verdade, a eletrolipólise é feita com a corrente alce também. Ela pode ser feita com a corrente alce. Feita com corrente alce. Isso, porque a gente vai trabalhar aí uma técnica diferenciada com agulhas de acupuntura diretamente no tecido subcutâneo. Uhum. O profissional que não faz uso de agulhas usa através de eletrodos, né, sobre a pele. E a gente entrega uma corrente, né, no caso a gente pode fazer isso com a alce, que é bem agradável estímulo sensorial. E a gente desencadeia todo esse processo até chegar ao esvaziamento da célula de gordura. Então, também indicada para gordura localizada. Muito legal para celulite, melhora também bastante. Então, tonificação muscular e um detalhe, não só corporal, Cris. A gente também pode usar corrente para tonificação da musculatura da face. Também. Por quê? Muitas vezes o paciente tem uma ruga e a gente trata diretamente na ruga. E muitas vezes aquela ruga, na verdade, não é ruga, é uma ptose muscular, uma queda das estruturas musculares da face. Uhum. Então, a gente tem que trabalhar a contração dessa musculatura e caiu bastante em desuso a questão da ginástica facial, que não deveria ter acontecido, porque é excelente, porque previne realmente o envelhecimento muscular, né? Você trabalha a tonificação, alongamento das estruturas da face e com a corrente elétrica a gente consegue também estimular essa musculatura. Claro que a gente vai gerar uma grande contração muscular igual a gente gera no corpo, né? No corpo a gente promove grandes contrações musculares, bem visíveis. No facial a gente gera micro contrações, porque se a gente fizer contrações muito grandes, a gente vai promover rugas dinâmicas, que não é o nosso objetivo. A gente quer melhorar as condições musculares, sustentar essa musculatura facial para melhorar consequentemente aí todo o aspecto visual. Então são essas todas as indicações. Tonificação, analgesia, drenagem linfática e gordura localizada. Maravilha. E flacidez, né? Porque flacidez muscular. Exato. É muscular? Muscular? Tissular? Não. Tissular não. Essas correntes que a Qual gente está falando... Qual a diferença mesmo que eu esqueci já? Pele, né? A gente está falando assim, flacidez do tecido cutâneo, uhum, e flacidez muscular. E geralmente essas alterações elas vêm associadas. A gente brinca bastante aí nas aulas... É, que o paciente, ele costuma vir não só com uma alteração estética, né? A menina lá não vem só com celulite, ela vem celulite, gordura, flacidez de pele, flacidez muscular, então é uma paciente combo. Meu Deus, muitas vezes sim. Paciente combo? Combo, né? Paciente com todas as alterações estéticas. Então a gente tem que trabalhar, por exemplo, as correntes excitomotoras trabalham musculatura. Existem correntes que trabalham, por exemplo, microcorrentes, trabalha pele, né? High volt, trabalha a pele, assim por diante. E tem que ser trabalhado, sim. A musculatura, muita gente deixa de lado, muitos profissionais deixam de lado durante o atendimento estético, mas quem dá forma ao corpo é o músculo, não a gordura. Tá. Então é muito importante. Exatamente, é o músculo. A gordura disforma o corpo. Exato, né? Perfeito. Agora, quais equipamentos da IbraMed já vêm com essa corrente? Eu sei que tem alguns. Sim. É, começou pelo Ecos, né? Até como você referiu lá atrás, que foi um dos grandes diferenciais do equipamento, né? E eu até hoje, enfim, sim, o Ecos é turbo. Sim, com grandes diferenciais aí. Além disso, pensando na estética, nós temos o Neurodin 10 canais também, então Ecos, Turbo, Neurodin 10 canais e o Neurodin Estetic. Da linha de estética são esses equipamentos que tem a corrente alce. E nós temos da linha de reabilitação também, né? Tá. Vários equipamentos. E já vem com todos os acessórios para a pessoa? Vem, tudo certinho. Acessórios, protocolos, né? Uhum. Claro que se o profissional já conhece, domina os parâmetros, ele mesmo pode ajustar. Vamos falar de parâmetro um pouco? Vamos. Porque realmente grande tem algum dúvida. Segredo nos parâmetros aí que você pode contar pra gente? Tem, não é nem segredo, na verdade é saber para que serve cada um deles e quando você tem esse conhecimento, você consegue fazer o que você quiser da corrente. É mesmo? Né? Aí você tem
realmente o domínio da tecnologia, e aí você consegue... Tem muita gente que fala, não, eu trabalho com corrente elétrica e para mim está tudo certo, porque quem conhece, sabe trabalhar, tem excelentes resultados. Por isso que é importante o conhecimento de base, né? Muitíssimo importante. Conhecer a teoria. Sim. Porque aí depois na prática fica fácil. Por maior que seja a facilidade hoje nos equipamentos, de terem protocolos prontos, inclusive em todos esses aparelhos que eu te falei, já vem protocolos, por exemplo, para fortalecimento, tanto de paciente sedentário quanto de paciente condicionado, que é aquele que já pratica atividade física, né? Porque os parâmetros vão mudando um pouquinho, né? Então, vamos lá, entender de parâmetros de corrente. No caso da corrente alce, a gente tem que escolher, primeiro, a frequência portadora da corrente. Se eu quiser fortalecimento muscular, eu coloco 1000 Hz. Se eu quero drenagem, analgesia ou eletrolipólise, eu coloco 4000 Hz. Né? Se fosse, por exemplo, uma corrente russa, a gente não teria como mexer nisso. Com 2 de burst no 1000 ou 4 de burst no de 4000. 4000. Pronto, eu tô prestando atenção. Demais. Porque eu sou um aluno aplicado. É mesmo. Eu tô te entrevistando, eu tô tendo uma aula aqui. Que bom, né? Que bom. Que aluno aplicado. Você vai dar nota 10 para mim? Pois vou aplicar uma prova, né? Para garantir. Mas já tá tendo prova oral. Então é isso mesmo. Se a gente quer fortalecimento muscular, corrente de 1000 Hz, burst de 2 milissegundos. Drenagem, analgesia e eletrolipólise, 4000 Hz, burst de 4 milissegundos. Primeira coisa que a gente tem que saber é o nosso objetivo terapêutico. Depois, o pessoal tem muita dúvida, o modo de estimulação. Então, quando a gente olha lá nos equipamentos de correntes, a gente olha lá, modo sincronizado, recíproco, contínuo, sequencial, e aí... O pessoal fica de cabelo em pé, fala, para que que eu uso cada uma desses modos, né? E a gente tem o seguinte, modos de estimulação, como o próprio nome diz, é a forma com que a corrente vai ser entregue através dos eletrodos, dos canais, para o tecido do paciente. Então, se a gente fala em sincronizado, significa que seu aparelho lá tem 10 canais. Pelos 10 canais, ao mesmo tempo, todos vão gerar um estímulo muscular e, em seguida, vão gerar relaxamento. Todos vão contrair e todos vão relaxar, tudo ao mesmo tempo. Claro que no tempo que você determina, mas tudo contrai, relaxa, tá? Então todos os canais, por exemplo, quero trabalhar vários grupos musculares, ao mesmo tempo a gente coloca o sincronizado. Mas em contrapartida, se por exemplo eu quero trabalhar um fortalecimento de abdômen, e enquanto o abdômen está relaxando, eu quero trabalhar adutor interno de coxa, que é um grupo muscular que na estética a gente costuma observar bastante flacidez, a gente pode usar o modo recíproco. O modo recíproco, a gente tem uma quantidade de canais que contrai e relaxa, e depois vem uma outra quantidade de canais que vai contrair e relaxar. Então, isso vai acontecendo de maneira alternada. Então, por exemplo, eu vou lá, contraio o abdômen... Volto. Aí logo em seguida contraio o adutor, relaxo. Aí depois venho, contraio o abdômen, ou seja, contração alternada. A gente usa muito para, por exemplo, região anterior de coxa, com o paciente deitado, a gente coloca um rolinho aqui embaixo, coloco numa coxa um grupo de canais, na outra coxa um outro grupo de canais. Então primeiro o paciente vai lá, contrai uma coxa, relaxa. Aí ele vai na outra, contrai e relaxa. O aparelho te entrega dessa forma, né? Enquanto um está relaxando, o outro está contraindo, certo? Recíproco. O contínuo a gente só usa quando eu quero, contínuo é o próprio nome diz, o tempo inteiro passando corrente, ela não tem relaxamento. Não tem burst? Não, tem burst, mas o tempo de contração e relaxamento não existe no modo contínuo, né? A corrente fica o tempo inteiro passando. Porque assim, o burst a gente não sente, Cris, é muito rápido, imagina 2 milissegundos. A gente não sente. Isso está acontecendo lá dentro, a gente não está percebendo, tá? Mas o nosso músculo interpreta muito bem isso. Isso que eu estou falando é o tempo que a corrente está passando e o tempo que a corrente parou. Corrente passa, a corrente para. No modo contínuo não tem, ela fica passando o tempo inteiro, né? Com burst e tudo certinho, mas o tempo inteiro. A gente usa para eletrolipólise, porque é estímulo sensorial, e para analgesia, tá? Então, toda vez que eu quero só limiar sensorial, eletrolipólise e analgesia, eu deixo contínuo. Porque toda vez que eu quero contração muscular, eu tenho que dar relaxamento para esse músculo, senão ele vai fadigar. Imagina você na academia contraindo, aí você fica contrai, e você não relaxa, o que vai acontecer? Você vai fadigar. Não aguento mais. Não aguento mais. Por isso que a gente faz isso, né? A gente contrai e relaxa.
Então, contínuo serve para essas duas aplicabilidades. E, por fim, o modo sequencial, que é o que a gente usa para drenagem, para gerar um bombeamento vascular. Então, a gente coloca lá de distal para proximal, o que o equipamento vai fazendo? Ele vai lá, contrai o canal 1, a hora que ele está relaxando, ele vai para o 2, ele está relaxando, vai para o 3, e assim por diante, por quantos canais o equipamento tiver. Porque hoje a gente tem desde 4 até 10 canais essa possibilidade, né? Depende do equipamento. Então, ele vai gerando esse bombeamento, por isso é chamado sequencial. Ele segue uma sequência de contração. Então, a gente coloca o canal 1 lá embaixo, o 2 mais em cima, o 3 e o 4, por exemplo. Ele vai passeando. Ele vai vindo lá de distal até proximal, que é o sentido da drenagem. O Ecos tem quantos canais? O Ecos Turbo, ele tem 8. Tem 8. Então, você consegue trabalhar as duas pernas ao mesmo tempo. O Neurodin Estético tem 4 canais. E o Neurodin 10 canais são 10 canais. 10 canais, o nome já diz. O nome já diz. Então, além daquela questão da frequência portadora e dos bursts, tem esse modo de estimulação. Um outro parâmetro que o pessoal costuma ter muita dúvida também é a rampinha de contração muscular. Toda vez que eu quero contrair, esquece drenagem, analgesia, eletrolipólise. Quando eu penso em contração muscular, eu tenho que fazer aquilo que a gente já comentou. Contrair e relaxar. Contrair e relaxar. E o aparelho pergunta pra gente, quanto tempo eu vou ficar contraindo? Quanto tempo eu vou ficar relaxando, né? E para isso ele tem lá uma sequência de nomes. Tem um que chama RISE, que é o tempo de subida da corrente. É tudo dado em segundos, tá? É o tempo de subida da corrente. Para que serve esse RISE? Para não ser uma contração não parecida com a fisiológica. A gente não pega um negócio e contrai de uma vez, né? A gente pega e contrai, mantém contração, começa a relaxar e mantém relaxado um tempo. É isso que a rampa de contração faz. Então, RISE é o tempo de subida da corrente, ON é o tempo de contração propriamente dito, DECAY é o tempo de relaxamento, né, a hora que está começando a relaxar, a descida da corrente, e o OFF é o tempo de relaxamento. A gente dá em segundos. Então, por exemplo, RISE, ON, DECAY e OFF, eu tenho que programar quando eu coloco tanto o modo recíproco quanto o sincronizado. E aí é o seguinte, paciente que acabou de começar, sou sedentária, vou lá na clínica de estética da minha amiga. E aí ela vai começar comigo. Então, por exemplo, eu posso colocar lá 2, 3 segundos de RISE. O ON, como eu sou sedentária, ela vai começar com menos tempo de contração, senão eu não aguento, não suporto. Aí eu fico lá 5, 6 segundos, o decay 2, 3 segundos e o off no começo ele costuma ser o dobro do on. Então se eu coloquei 5 segundos aqui, eu coloco uns 10 de off, de relaxamento, que é aquela questão da evolução. Então eu começo com uma contração menor e um relaxamento maior e conforme eu vou melhorando, eu vou evoluindo, eu fico mais tempo contraindo e menos tempo relaxando. É um parâmetro de evolução muito bacana. Tá? Não adianta ficar fazendo o mesmo protocolo o tempo todo. O tempo inteiro, não. Coloca a gente vai mais evoluindo. Um ponto na prova oral pra mim. Perfeito, que eu aprendi. Perfeito, é isso mesmo. Não é verdade? Exato, porque é igual a academia. Ah. A gente começa com menos repetições, depois a gente vai aumentando, depende do objetivo, claro. Mas a gente aguenta mais, a gente suporta mais tempo contraindo, né? Então, isso é bacana, é um parâmetro de evolução. Então, essa rampinha de contração, ela tem que ser bem delimitada, bem delineada pelo profissional. Seguindo a evolução do paciente, as condições metabólicas dele. Se é um idoso começando o tratamento, claro, a gente vai seguir aí a evolução desse paciente. Varia muito de um para o outro. Um mais jovem, às vezes a gente já começa com um tempo de contração maior, né? Aí vai muito da avaliação do profissional, das condições musculares desse paciente. E por fim, o último parâmetro é o tempo total, né? O tempo total, ele também é variável de acordo com as condições musculares de cada paciente. A gente pode começar aí com 10, 15 minutos de contração, uma vez que, se eu estiver associando com atividade física, o tempo é muito menor em relação a se eu estivesse fazendo só corrente elétrica, né? Então, só corrente elétrica, dá para ficar lá 20, 30 minutos só a corrente trabalhando. Se eu faço exercício junto, experimentem. Faz junto com a corrente, rapidinho, você falando, olha, tá forte. 10 minutos que você fica fazendo exercício no mesmo grupo muscular, você já tá, né? Por isso que a gente fala 10, 15 minutos, já é tempo suficiente, dependendo do grupo que você estiver trabalhando. Tá? Então, parâmetros, frequência, modo de estimulação, rampa de contração e tempo total de tratamento.
Bastante informação, né? Muita coisa. Muita informação, tem que estudar. Tem que estudar. Tem que estudar muito. Agora, para quem assistiu o programa, tá a fim de aprender mais, pode vir aí para a Med fazer treinamento. Tem esse treinamento, dá para saber mais sobre... Sobre as correntes. Essas correntes? Sim, nós temos duas semanas de treinamento, né? Que acontece bimestralmente na IBRAMED. Está disponível lá no nosso site, ibramed.com.br/treinamentos. Só que mais do que isso, claro que a gente tem toda essa abordagem, é um grande diferencial nosso, né? A gente traz toda essa abordagem teórica para depois uma prática demonstrativa bem interessante. Quem vem no nosso treinamento costuma sair bem satisfeito, porque realmente a gente traz essa abordagem. Só que mais do que isso, o estudo, a dedicação do profissional é importantíssimo e a gente também está super à disposição para mandar material, mandar artigos, né? Indicar livros, a gente está aí como... Fechou. E quem faz pós-graduação na Cefai, eu sei que aprende tudo isso. Aprende. Sai craque. Com certeza. Pós-graduação em MBA em Estética e Cosmética, ou em Dermatofuncional, realmente sai de lá não só com a teoria, né, muito bem embasada, mas também com a prática, que é um dos grandes diferenciais do Cefai. Você ali com a sua dupla, no máximo um trio, ter o equipamento para você trabalhar um no outro, porque a gente sempre fala assim, Cris, com qualquer recurso, primeiro o paciente é seu colega de profissão. Né? Dominou, beleza, agora você vai na pessoa mais próxima, parente, o marido, né? A mulher, a mãe, a irmã, dominei mesmo, aí o último a receber o tratamento, depois que você realmente domina completamente, é o seu paciente. Não dá para chegar no paciente e experimentar, né? Aplicar pela primeira vez a técnica, aí já fica bem complicado. O paciente, você tem que estar totalmente seguro e extremo conhecedor daquela tecnologia para poder aplicar no seu paciente. É muito conhecimento, não é? A moça sabe demais. Que orgulho dessa minha amiga, Aline. Prazer te ver de novo. Eu quero te agradecer demais. Parabéns aí. Obrigada, realmente, Cris. É uma aula espetacular. E quem sabe, sabe, né, Aline? Ah, a gente corre atrás. Que ótimo. Então, obrigado. Despeças do público do Estética na TV. Que com certeza vai correr atrás de você, porque o pessoal, quando vê alguém que é muito bom, o pessoal começa a ir atrás de querer mais do mel lá, né, da sabedoria. Eles querem sugar a sabedoria dos grandes, e você é assim, uma dessas. Assim como a gente faz também, né? Com os nossos mentores aí. É isso aí. Antes de qualquer coisa, agradecer mais uma vez a oportunidade. De novo, claro. Você tá curtindo meu saco? Não, tem que agradecer mesmo. Você porque é minha amiga adora, do coração. A gente adora a oportunidade de estar aqui, né? Poder conversar com o seu público que tá aí atento, né? As informações, para de fazer suas coisas em casa para realmente estudar. Então, agradecer realmente por 3 isso. 3 milhões de visualizações, hein? Nossa, gente. Já passou então um pouquinho. Demais, mais do que merecedor. Obrigado. E realmente me colocar à disposição, que vocês precisarem, posso deixar meu e-mail para vocês colocarem aí na tela, né? Qual que é? E Aline, com E no final, @ibramed.com.br. Uhum. Tá? Não é Alice. Aline. É Aline. Me sigam aí nas redes sociais também, Aline Canissais, vocês me encontram. E a gente se encontrando, a gente no Instagram eu te acho? Sim, Aline Canissais. Tudo junto? Tudo junto. E no Facebook eu te acho também? No Facebook já. Já tô voltando pro Facebook. Ah, você não tava no Facebook? Dei uma saidinha do Facebook, mas tô voltando. Ah, com um perfil muito mais profissional. Com o Face? Ih, não, imagina. É porque era muita coisa, Cris. É, não dava pra gerenciar tudo. É, tava complicado. E tu tem uma secretária, né? Nossa. Contratar uma secretária para tomar conta. Vamos fazer isso. Se a gente não dá conta de tudo, a gente dá uma segurada e agora eu vou entrar com uma coisa mais profissional mesmo. Mas, enfim, a gente está à disposição. Obrigada ao público e sempre aqui para auxiliar o que for preciso. E semana que vem tem mais programa Estética na TV. Curta, comente, compartilhe, que com certeza nós estaremos sempre buscando os melhores profissionais para levar conhecimento para você. E hoje você aprendeu muito com a Aline Canissais sobre a corrente alce, uma tecnologia exclusiva da IBRAMED e que você tem que ter na sua clínica. Um grande abraço e até a próxima oportunidade para a gente se encontrar e estar junto novamente.
Adélia Mendonça Cosméticos, brasileira de corpo e alma, pioneira em estudos cromóforos e LED terápicos, cosmecêutica fotoestimulada e nanotecnologia cosmética. Busca associar inovações científicas internacionais em princípios ativos à rica flora brasileira. O resultado são produtos únicos, fórmulas diferenciadas e efeitos surpreendentes para os tratamentos faciais clínicos e domiciliares. Bem-vindo ao mundo da cosmiatria!